conforto, segurança, cidade maravilhosa. Um sonho para muitos, mas ao seu alcance. Mar Palace Copacabana Hotel, designer arrojado, requinte e bom gosto. Recepcionistas bilíngue 24 horas. Business Center com internet banda larga, restaurante e lobby bar. A um pulo da mais famosa praia do mundo, a Princesinha do Mar. 103 apartamentos, 99 luxo e 4 super luxo. Todos os apartamentos possuem janela à prova de som, piso antialérgico, ar-condicionado, minibar, TV a cabo mundial, rádio, duas linhas telefônicas, acesso à internet banda larga, cabo ou wireless. Tomada de 110 e 220 volts. E como opcional, garagem e cofre laptop. Os apartamentos luxo superior dispõem de entrada exclusiva, DVD, TV de 29 polegadas, rádio relógio e decoração diferenciada. No item segurança, janelas com barra de proteção, pontos de sprinklers, detectores de fumaça, alarme de incêndio e fechaduras acionadas por cartão magnético. No primeiro piso, um centro de negócios totalmente equipado para reuniões. 4 salões privativos e climatizados, com área entre 30 e 140 metros quadrados. Todos com internet banda larga e linhas telefônicas. Ainda no mesmo andar, o Foyer Brasil, com garçom exclusivo para serviços de coffee break e equipe disponível no apoio a seu evento ou de sua empresa. Na cobertura, área de lazer com vista panorâmica para o Cristo Redentor. Academia de ginástica completa, piscina com hidromassagem, cascata e cromoterapia. Sauna a vapor e bar. Além da estrutura que já apresentamos, o hotel conta ainda com um staff treinado para melhor receber você e sua família em sua viagem, seja a negócios ou a lazer. O Mar Palace Copacabana é muito mais do que um hotel. Atendimento personalizado, constante preocupação com bem-estar e bom atendimento a seus hóspedes fazem do Mar Palace Copacabana Hotel a sua melhor opção. Mar Palace Copacabana Hotel. Um novo conceito em turismo, negócios e lazer.